Okirtan de Amaraj. Participantes: Narrador Nityananda Jagai Madai de Amaraj Chitragupta. Entra Nityananda e Jagai Madai. Narrador: esse passatempo aconteceu após o Sr. Nityananda mostrar toda a sua misericórdia de Jagai Madai. Yamaraj, o superintendente da morte, todos os dias visitava a casa do Sr. Chaitanya para contemplar suas atividades transcendentais. Depois de testemunhar a liberação de Jagai Madai, o Sr. Yamaraj perguntou a seu assistente: entra, Yamaraj. Chitragupta, Chitragupta, meu assistente, vem aqui. Entra, Chitragupta. Sim, meu senhor, como posso servi-lo? Yamaraj: meu caro Chitragupta, depois de testemunhar a redenção de Jagai Madai, traga para mim um livro com todos os registros dos pecados de Jagai Madai. Quero ver o que fizeram essas pobres almas. Mostre-me a extensão da misericórdia de Nityananda para com essas almas caídas. Chitragupta: sim, meu senhor, assim eu farei. Chitragupta sai e volta com um livro grande e pesado. Yamaraj: esse livro é só com os pecados de Madai? Chitragupta: esse é um dos livros dos pecados de Madai. Há dezenas deles. Nossos escribas não aguentavam mais escrever tantos pecados todos os dias. Dê-nos a ordem e jogaremos todos esses livros no mar. Deixe-me ver o conteúdo desse livro. Yamaraj folheia o livro. Yamaraj: mas o que é isso? Não há nada escrito aqui, está tudo em branco. Como pode? Narrador: quando viu que todos os pecados de Jagai Madai foram apagados, o sonho de Yamaraj foi tomado por intenso êxtase e seu coração transbordava de amor por Krishna. Yamaraj: como mensurar a misericórdia do Sr. Chaitanya e do Sr. Nityananda? Eles simplesmente distribuem o amor puro por Krishna a todas as almas, sem se importarem se esse ou aquele é qualificado ou não para recebê-lo. Chitragupta: meu senhor, como faço para receber a misericórdia de Nityananda? Yamaraj: oh, eu também quero saber. Oh, Nityananda, como obteremos sua misericórdia? Nityananda: simplesmente canto os santos nomes do Sr. Chaitanya, adoro o Sr. Chaitanya e sigo os ensinamentos do Sr. Chaitanya. Yamaraj Chitragupta: Hari Bol Jaya Gauranitai Jaya Gauranitai Jaya Gauranitai Jaya Gauranitai.